Não, pode sentar. A prova. Será que não vem ninguém? Impossível. Temos 4 finalistas para esta última fase. Ilustríssimo! Oh, perdão pela interrupção abrupta. Mas é que dos 4 candidatos, 3 acabam de chegar. Estamos aqui para a instalação da egrégia 106ª sessão ordinária de exame oral. Com isto, daremos início à escolha do próximo juiz federal, o homem que, entre todos os homens, decidirá o futuro desta grande nação. Encontram-se aqui, por serem homens de moral inabalável e compromisso com a correção da lei. Homens cuja retidão no comportamento traduz os preceitos da estrutura da família e tradição brasileiras. Homens cuja vida será dedicada unicamente a servir à sociedade civil. E, por fim, homens cuja constituição física e mental garantirão decisões justas e arrazoadas. Espere! Espere, minha gente! Meu marido chegou! A palavra.
última fase. Passei. Oh, meu filho, eu sabia que eu ia conseguir. Legal, né, mãe? Legal demais, meu filho. Meu Jesus Cristo, minha Nossa Senhora. Mariana. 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 Mariana, ligeiro. Corre aqui, mano. Ligeiro. Lisa. Vem pra cá. Vem pra cá, ligeiro. O que foi? Ligeiro. Obrigado. Obrigado. Ô, amor, o que aconteceu? O que é que foi? Senta aqui. Senta aqui. O quê? Leia aqui. Aqui. Louvado seja. Há mais de 10 anos tentando. Você tá na final, homem. Na final. Eu tô na final. É um milagre. Eu tô na final. É um milagre. Ah, honre a tradição da tua família e as tuas tradições. Resiste, guri. Resiste. Parte pra cima. Acredite no teu potencial. Isso! Acalma por esse barriga verde, guri! Isso! Tu és um vencedor. Um vencedor, Pia. É só um treino, pai. Engano teu. Agora que a luta começa. Eu fui pro oral? Está pronto para a guerra? Preciso fazer minha mala, né? Data vênia, meritíssima. Data vênia. Como poderia o júri condenar esse digníssimo homem? Ele que dedicou a vida a defender sua comunidade. O povo, meritíssima. O povo. Que voluntariosamente fez o que pôde para dirimir as agruras da sociedade. A esse nobre homem que atende pela alcunha de Marquinho do Bicho. Em verdade, ele merece o epíteto de herói. Ouvidas todas as partes, vamos ao veredito do júri. Inocente. Meu camarada, mandou bem, hein? Olha só, lembra aquela grana que tu tava me devendo? Continua devendo, tá? Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Sabe? Tô numa
numa situação meio esquisita, mas posso falar. Sério? Tu leu no diário? Porra, hoje é meu dia de sorte, moleque! Agora só falta uma prova. Vou te falar a verdade, caçapão. Quem tem amigos tem tudo. Chopada por minha conta. Abraço. Finado pai estivesse aqui, ele ia ficar tão orgulhoso de você. Ele que sempre sonhou em ver você assim, uma pessoa importante, que trabalhasse nos Correios, no Banco do Brasil. Imagina se ele visse você virando juiz verdeira. Eu nem passei ainda. Ele tinha razão, meu filho. Na vida, cada um acerta numa coisa. Tem gente que acerta no amor. Que nem eu, seu pai. E tem gente que acerta no trabalho. Vai tranquilo, meu filho. Naquele Rio de Janeiro. Ah, é muito perigoso. Vai ficar tudo bem. Eu tô com os meus santos. Tô com Deus. E você, aqui no meu coração. Não, chore não, chore não. Mariana, não, não, não. Chore não, tá? Pronto para a prova. Tudo certo, pai. Guri, o teu avô foi juiz da comarca. Eu sou juiz estadual e tu foste preparado para ser juiz deste país. Não me faça desfeita de não passar. Tu sabes muito bem que gaúcho que fracassa é catarinense. Catarinense. E barriga verde, eu não admito nesta casa. Polegada, tô trabalhando. Se é sobre aquela dívida... Sério, tu acha que vai rolar? Porra, claro que eu pago. Isso vai resolver minha vida. Polegada, tu é meu irmãozão. Tamo junto. Abraço. E aí? Essa parada já nos devia estar aberta? Já falta 5 minutos ainda. Hã? Vieram pra prova também? Sou o Caio. Aldo Romualdo Jesus. Mas pode me chamar de Freitas.
Rogério Carlos. Rogério Carlos. O Bernardo. O quê? Leonardo? É o Bernardo. Bernardo, ele disse. Os candidatos estão prontos para o credenciamento. Como vocês sabem, as suas vidas foram completamente devastadas antes dessa fase. E os senhores estão aqui por causa de sua trajetória comprovadamente ilibada e de seu caráter incorruptível. O exame oral, última etapa, antes de consagrarmos o vencedor, ocorrerá impreterivelmente na próxima segunda-feira às 8 horas da manhã. Com os senhores, ou sem os senhores. E cabe ressaltar que apenas um, somente um dos senhores irá passar no exame e se tornará então guardião da lei desta imensa nação. Agora, preciso da assinatura dos senhores. E aí, seu Mirim? Tem alguma dica pra prova? Segundo a lei 431.12/45, eu posso estar dando dica alguma e nem me manifestar. Não adianta estudar só na véspera. Não. Agora é hora de relaxar. Porque na segunda-feira, o bicho vai pegar. Gostaria de lembrar aos senhores que podem consultar livros durante a prova. Com licença. E aí, galera? Vocês vão ficar onde? No Hotel dos Advogados. Tu também comprou cupom na internet? Eu comprei também, tava barato, minha mãe falou. Deixa eu ver isso aí. Não é longe, não. Se vocês quiserem, eu posso dar um bonde. Uma carona. Carioca folgado, né? Só quis ajudar. Precisarem de mais alguma coisa? Até segunda. Ô, galera, dá uma forcinha aqui pra mim. Desejam. Eu tenho uma reserva pro final de semana. É Rogério Carlos, Suite Master. Não consta. Não consta. E eu. Bernardo Silva. Como? Bernardo Silva. Ô, bichinho. Pode procurar pelo meu também, por favor? Aldo Romualdo de Jesus. Ah, pode me chamar de Freitas. O hotel esse final de semana está completo. A venda de cupons pela internet foi enorme. Isso é um absurdo. Se tu não resolver isso agora, eu vou processar essa pocilga. Je parle greco. O hotel está completo. Completo. Tô precisando de ajuda aí? Chega aí, irmão.
como dar um jeito de auxiliar a rapaziada? Eles têm prova na segunda. Pra juiz. Sabe como é que é, né? Juiz? Federal. Sacou? Pra juiz federal, eu dou um jeito. Façamos o seguinte. Por que vocês não fazem um tour pelo Rio de Janeiro e quando voltarem está tudo resolvido? Mas, bah, onde é que eu vou estudar agora? Ô, cara, não viu como o Merinho falou? Agora a hora é pra relaxar, né? Carioca, você salvou a gente. Eu não sei nem como te agradecer. Eu sei. Anima uma prainha? É bonito esse lugar, hein? Já vou trazer minha mulher e meu filho pra conhecer sua vida. Você tem filho? Ainda não, mas já tá vindo. Já. Freitas Júnior. É por ele que eu tô aqui. Eu preciso passar na forró pra dar uma vida digna pro meu menino. Tem filho, cara? Papo de família e filho não é muito minha praia, não. Vou dar um tibu. Vocês olham minhas paradas aí pra mim? É o que eu tô pensando. Ah, o que você tá pensando? Será que é? Acha que não é? Você é vacidreira. Era vacidreira com ele, Freitas. Vou saber, o Caipora tá estressado. Isso aqui só pode ser uma... Ai, meu Deus. O que a gente faz com ela? Não sei, esconde na areia. Se tu for medicinal. Meu Deus do céu, agora você compreende, meu pai me mata. Ele o que, Bernardo? Eu perdi esse copo, eu sou de engolir, Agora é pra um. Lá em cima, preso. Boa zona aí. Quem é a polegada? Polegada? Esse gabarito. Gabarito? É o gabarito da prova? É. Isso é trapaça, é ilegal. Porra, vocês não veem. É a chance de passar nessa prova. Se vocês estiverem nessa comigo, é lógico. Você tá louco? Ninguém já tá nessa com você. O que você tá fazendo é um crime. É, Bernardo. Tá me chamando de criminoso? Sou um advogado. Isso é no máximo uma... outra vençãozinha. E aí, galera, onde é que vocês vão? Perguntar à corregedoria se ela também acha que é só uma contravençãozinha. Não, espera. Tem uma proposta. Esquece, Caio. Vocês estão me condenando sem ouvir minhas argumentações. Todo ser humano tem direito à defesa. Tá na Constituição. Depois disso, vocês podem fazer o que vocês quiserem. O Carioca, tu acha o quê? Que é todo idiota aqui. Rogério, aposto que você foi preparado a vida inteira pra esse momento. Por causa da sua moral gaúcha, inquebrantável, passar não é menos que obrigação. Como é que vai ser quando você voltar pra casa e disser pro papai que fracassou? Não, pai. Eu avô, um perdoa, juiz. Pai. Eu, um juiz? E tu? E tu? Um fracassado? Um fracassado, passar. Barriga eu verde! Eu tentei, eu tentei passar! Onde está a tua patente de gaúcho? Tu, Bernardo. Como é que é mesmo o nome da cidade que você veio? Piraporinha. O que você vai fazer quando você voltar pra Piraporinha? Você vai se contentar em ser um cartorário e passar a vida inteira carimbando documento?
doutor Freitas? Como é que vai ficar o coitado do Freitas Júnior? Falando em ser juiz federal. Galera, juiz federal. Tantos anos de esforço pra morrer na praia, assim tão perto. O gabarito tem só o tema das questões. O melhor de nós vai continuar passando. Vocês vão entrar nessa. Vamos, galera. Pelo grupo. Garanto, vocês não vão se arrepender. Trouxeram o combinado? Lógico. Da UPP, a criminalidade diminuiu muito. Trabalho. Bisocha. Pegue os gabaritos. Você vai ver o que é enfrentar alguém do seu tamanho? Seu cotoco de merda! Vem pra porrada! Babaca, carioca.
quase matou nós. Eu vi o gabarito. Ele existe. Eu só pergunto, alguém ficou com o gabarito? Ah, mas trilegal. Sem gabarito, sem dinheiro, sem quarto de hotel. Ai, meu Deus. Eu tenho que falar uma parada pra vocês. Que é? O que foi? Também estamos sem gasolina. Puta merda! Eu sabia, como é que pode, cara? Não pode aqui pra cá. Até o que agora? Não vai parar o carro. Ei, irmão. Foi pra mim. R$12 de gasolina, por favor. Conhece algum mecânico na região? Meu motor tá engasgando. Tá falando com ele. Comercindo as horas. Abre o capô. É pra já. Meu amigo, o problema é dois. Carburador e a mangueira do circuito central. Mas pra nós é mole. Meia horinha a gente resolve isso e vocês ficam com o carro luzinho de novo. Enquanto isso, por que vocês não aproveitam pra tomar uma coisinha ali no bar do Bigode? Melhor sanduíche da região. Não é McDonald's, mas o sanduba do Tog é nota 10. O senhor tem certeza? Pode confiar, pessoal. Dá tranquilidade, aqui é tudo gente boa, de melhor qualidade da Baixada. Então, bora tomar uma? Você tá dirigindo, isso é crime. Que crime? Isso é no máximo uma contravençãozinha. Vamos. Vão querer o quê? Um coquetel de frutas. Tá mais mexido, não batido. E frutas vermelhas. Pode ser amora, lixia, morango. Mas sem açúcar, que gaúcho dispensa frescuras. Você lê no rabo de galo. Uma água, por favor. Água. Uma serva e quatro sandubas do Tog. É carne? Então são três, que eu não como carne. Gaúcho que não come carne? Só falta dizer que é porque faz regime. Eu faço regime, mano. Não come carne, faz regime. Eu luto. Sei. Toda quinta-feira em Pelotas eu treino com um companheiro, com um colega, com um colega, com um colega. E a sensação de mobilizar um corpo humano embaixo do meu, o suor do confronto, a energia varonil dos corpos combativos em cima do tatame. Cala a boca, guri. Gaúcho, que gaúcho não se abre nem pra padre. Chega. Pai. Como é que termina essa história, Rogério Carlos? Depois do tatame, vocês vão direto pra cama? Valeu, irmão. Faltou o meu, né? Especial da casa. Era frutas vermelhas que eu pedia, né? A chupeta do Rogério Carlos. É ligação direta. Eu não... Como, cara? Delícia, hein? Gostoso. E carne macia. Quem diria, hein? Filé mignon na periferia. Só se for filé de gato. Gato? Sanduba do Toga. Toga, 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 Toga. Ah, que nojo! Ai, que nojo! Toma água aqui! Toma água aqui, ô! Melhor? Bernardinho! Martinha Pinel? Bernardinho! Que saudade, quanto tempo! É, 13 anos, né? Eu tô fazendo número com meu pai no circo. A gente tá em turnê por aqui. Ah. Tá tão bonito, cresceu. Obrigado. Ó, se quiser, daqui a pouquinho eu tô de saída. Aí eu posso dar uma carona e a gente conversa melhor. Não, eu tô com eles, não precisa, não. Não, não tá com a gente, não. Ele tá com você. Então tá, me espera que eu já volto, tá? Fica aqui. Porra, isso não se vê nem comercial de cerveja. Aí, Bernardinho. Mas ela é a Martinha Pinel. A Martinha Pinel.
filha do atirador de facas do circo e da contorcionista. Ela é a maior maluca da história de Piraporinha. Maluca é você, se não pegar essa gostosa. Filha da contorcionista, é? Imagina se tiver puxado a mão. Não, vocês não sabem, vocês não estão entendendo. A Martinha Pinel, ela, quando a gente tinha 15 anos, ela me perseguia. E dizia que queria ver o meu bilau. E tu mostrou? Ah, eu não tinha coragem. Eu era tímido, né? Até que um dia ela me ameaçou com uma faca e falou uma frase que eu nunca mais esqueci. Me come ou eu te mato. Na... A pressão era muito grande, né? Aí, depois disso, eu nunca mais tive coragem. Por isso tu virou esse gênio dos livros. É. Meu irmão, seguinte. As pessoas crescem. Tu cresceu. E ela certamente cresceu muito de lá pra cá. Isso foi coisa de criança, sacou? Vai dar tudo certo. Pode até não passar na prova. Mas, virgem, tu não sai do Rio de Janeiro. Não. Você acha? Tenho certeza, meu irmão. Bernardinho, você anda de moto, né? Puta motoqueiro. Quem diria? Finalmente uma guria bonita nesse bar, né? É só tomar um drink e já fica toda apaixonadinha. Parte pra cima, Rogério Carlos. Tu acha? Lógico. Se prepara, hein? Essa luta aí, você não tá acostumado não, hein? Sou gaúcho. E esse corpo escultural tem nome? Berval, em que posso ser útil? Barbaridade, guria, homem, sata, demanda! Nega, a vida me ensinou a ser boa em apenas duas coisas. Fazer amor e dar porrada. Que pena que você escolheu a opção errada. E aí, Carioca? A gente tem mesmo que ajudar ele. Pelo grupo, né? Pelo grupo. Sangrento conflito de facções. Vamos às imagens exclusivas de um cinegrafista amador. Freitas? Até agora temos a confirmação de que 12 pessoas morreram.
dentre elas um anão carbonizado. Então, aproveitando a cidade maravilhosa? Muito. O Francisco, tu já sabe qual é meu quarto. Tô morto de sono. Seu quarto, você sobe a escada, vira à esquerda, terceira porta à direita. E o meu? O seu quarto, você sobe a escada, vira à esquerda, terceira porta à direita. Mas, Bah, tu vai ficar no mesmo quarto, é isso? As malas já estão no quarto. Mas, Martinho, você tem que entender. Entender o quê? Eu não consigo! Bernardinho, você me come ou eu te mato? Desse jeito é melhor morrer virgem. Vai agora, o que a gente faz? Só sei que eu não quero mais ficar aqui. Amigos, tem um programa perfeito para um domingo ensolarado no Rio de Janeiro. Bem, crianças, espero que tenham passado protetor solar. Estamos fechando. Mas eu não estudei nada ainda. Vocês estão estudando pra quê? Concurso público. Pra juiz federal. Ah, concurso. É, isso aí eu já prestei demais. Todo ano. É. Mais de 40 anos. Mas eu tinha foco, meu filho. Eu tinha foco. Eu prestei. Até que passei. Para juiz federal? Não, para trabalhar aqui. Juiz federal é muito difícil, muito. Estes garotos aí querendo passar em concurso para juiz federal.
acho melhor vocês desistirem. Nesse concurso ninguém passa. Nem que vocês tivessem um gabarito. Nem. Oxente, já deu errado uma vez. Não tem jeito. Nós temos que ter o gabarito. Liga pro Caio, liga pra ele agora. Ligando, liga, ligando. Liga, liga, tá ligando? Não. Que isso? Que foi? E se o celular do Caio tiver grampeado? Meu Deus. O tribunal vasculha tudo na vida da gente. Tem razão, mas agora o que a gente faz? Não fala gabarito, usa um codinome. Mas vá, codinome? Agora é o quê? Virou concurso pra SWAT? Alô? Oi, Caio. Tudo bem? Fala, Rogério Carlos. Já tá com saudade? É, eu tô te ligando a respeito do... Usa um codinome. Da vara de ontem. Vara? Que vara? Da vara, vara que quase matou a gente, né, vara? Vara que quase matou a gente? A vara assassina, vara. Ah, vara que quase matou a gente, tô ligado. Onde é que a gente pega a vara? O cara da vara tá lá no Morro da Samambaia. Tá, o cara da vara tá lá no Morro do Samambaia. Pode ficar relaxado que o morro é tranquilex. É até programa cultural. É tranquilex, ele disse que é tranquilex. Diz que é tranquilex, é assim, programa cultural até. Tá, mas tem uma condição, né? Entrar, pegar a vara e vazar. Pego vocês no hotel. Abraço. Um abraço. Temos a vara, temos a vara. Vamos embora. Vai, vai, vai. Quem quer curtir a vida, quem quer se divertir, vem com MC Coringa e deixa o corpo sacudir. Vai, dá nada bem que vem, rebola até o chão, é quebra que hoje eu quero ver bumbum mexendo. Vou pedir pro DJ tocar só pra te ver dançar, sem pro meu mundo se acabar. Dá nada bem que vem, rebola até o chão, tô passando, é quebra que hoje eu quero ver bumbum. Já volta aí. Hoje a noite tá boa pra curtir. Solta o corpo, balança, vem dançar. Se você gosta de se divertir, o legado tá esperando. Vem comigo. O que é seu pista pra você dançar? Na batida do funk, fala comigo. Na noite carioca, o funk é isso aí. Quem tá de fora, vem quem tá de... E aí, donzelas? Trouxeram o pagamento. E que pagamento? A regra é clara, meu irmão. A cada gabarito, um novo pagamento. Deixa comigo. Olha só, seu polegar. Nós não temos dinheiro, estamos duros. Que isso? Fulha o caralho, meu irmão! Cadê o dinheiro, porra? Bora, galera, a grana. Bora. Confere aí, pode. Armário! Sim, senhor chefe. Vamos buscar os gabaritos. Valeu, armário. Fico esperando, hein? Cuidado com ele. Donzelas, enquanto vocês esperam, aproveitem a festinha. Né, amor? Vamos. Faz parte do que eu gosto, bastante arriscar, mas não vá pensando que eu tô te chamando, não. Eu já tô avisando, fica só. Quero pegar esse gabarito e ir embora logo. Vamos brindar, pelo menos. Cerveja pra geral? Não, quero não. Entendi. Quatro guaranás, estupidamente gelados. Valeu. Freitas. Rogério Carlos. Hoje a noite vai ser longa pra vocês. Aí, galera.
Tá na mão, esse mas é pra meu. Você, esse não, pra... não, não, esse... Pera, vai tomar não? Um brinde, né? Ao concurso público. Ao concurso público. Ao concurso público. Que posso ajudar, madame? Senhor, eu estou procurando meu marido. Eu acho que ele está hospedado aqui. Minha senhora, eu não posso importunar os meus hóspedes. Se um hotel de fino trato melhor... Eu só quero saber se ele está vivo. Qual é o nome dele? Aldo Romualdo de Jesus. Mas todo mundo chama ele de Freitas. Ele está vivo. Mas não está aqui. E o senhor sabe onde ele está? Pelo que eu pude ouvir, ele subiu o morro da Samambaia. Louco atrás de uma vara. Uma vara? Prometido. Primeira é minha! Primeira é minha! Marido. Vamos lá. Olê! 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 Será que a gente não devia ir embora, não? A noite é uma criança, Bernardo! Até amanhã tem prova. Vou pegar a saideira, minha volta! Vocês têm certeza que querem ficar aqui? Vamos se divertir hoje. Eu sei o certo. Toma essa corno, por favor. Dê logo dois, que o santo é com você. Epa! Dois amansa corno no capricho. Gostou do meu sorriso? O escapulário. O que que tem? É de São Menezes. É o meu santo preferido. Qual é o seu nome? Porque acabou, o serviço tá péssimo hoje, cara. Acabou a minha garrafa, você não trouxe nada, porque hoje é champanhe pra você. Champanhe pra você, porque o Rio de Janeiro é nosso! Mas sabe qual é o meu maior segredo? O maior de todos. Não! Você, Deus, é a mandiga master! Segredo. Me leva até ele, por favor. Isso é certeza passar no concurso. A mandiga master não falha. Me dá um segundinho. Ah!
Mariana, aí roubeu. É grande, mas não sobe. Sobe sim. Não, sobe não. Sobe sim. Sobe não. Sobe sim. Mas eu adoro conforto. Eu sua sempre conta, doutor? De boxe. Que conta? Não pedi conta, uns e outros. Porra! Tenho nem pros 10%. Mas aqui é 12%, doutor. Porra! He-Man, esqueleto, chega aí. O doutor chegou aí pagando de milionário, champanhe na mesa, energético, coisa e tal, e me chamando de uns e outros, resolve pra ele aí, He-Man. O senhor não tem dinheiro pra pagar a conta. Vergonha na cara o senhor tem? Claro. Vergonha na cara eu tenho. Dinheiro eu também tenho. Não é possível que eu tô vindo de vocês. Eu tenho dinheiro pra pagar essa quantia. Não tem. Pega ele, filho. Deu, atropelou a gente. Desculpa pelo balão. É, desculpa. Desculpa é aqui dentro, meu irmão. Aí, ó. Ô, oh, gente boa. Trocar a ideia. A ideia é o negão que eu vou trazer pra passar a noite com você. Bela saco. Silêncio aí, viu? Em vez de juiz federal. Presidiário. Quem podia imaginar? Eu! Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. E então? Está tudo pronto? Está tudo pronto. Isso. O que tá acontecendo? Sai daqui, vocês vão embora daí. Vambora! Sai daqui então! O que vocês vão fazer comigo? Não, isso não. Não, pelo amor de Deus, isso não é a única coisa que eu peço pra não fazer. Vamos abrir os trabalhos, meninas. Não, pelo amor de Deus, não faz isso comigo, não. Não faz isso comigo, não. Pelo amor de Deus, isso não. Pelo amor de Deus, isso não. Eu não aguento isso.
Agora você vai ter que me comer. Espera. Eu vou tentar. Mas antes eu preciso ir no banheiro. Rápido! Gostoso da cor do pecado, me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais, demais. Corpo moreno, sarado, gostoso da cor do pecado, me deixa maluco, me deixa pirado. Ela é demais, demais. Pai Preto? Freitas. Arueira! Freitas! Venha pra cá, meu nego, venha pra cá. Freitas, meu menino, você vai conhecer a Mandinga Master. Você vai conhecer El Gato. El Gato? El Gato! Tenho mesmo que fazer o sacrifício, gato. Santo Freitas!
que eles querem falar, a entidade? Robin! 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 Vocês não têm o direito de fazer isso comigo. Agora eu quero ver se é coca ou fanta. Não vai acontecer nada, nem adianta. Você acha que alguma coisa vai interferir em quem eu sou? Eu sou quem eu sou. Música, irmã. Desliga essa música. Isso não me altera em nada. Eu não me afeto. Não adianta. Não adianta que nada aconteça comigo. Isso não me afeta. Isso não mexe comigo. Eu resisto a vocês. Resiste? Eu resisto, papai. Volte-se, guria. Resiste! Seja firme! Eu... Gaúcho de verdade, não titubeia. Resiste! Eu não tô te titubeando. Eu tô sendo firme. Gaúcho de verdade, não. Então, o nome da tua família? Sendo gaúcho, eu tô gaúcho, acima de tudo gaúcho. Firme, é difícil. Tá vindo. Papai, eu não vou conseguir segurar. Eu não vou. Aí, no mínimo, é bi. Nada, é gaúcho. É tri. Tira! Tira daqui! Eu tenho que ir embora! Eu faço pra sair daqui? Como é que eu saio daqui? Ouça o seu coração. Porra, Poli, você é demais, moleque! Você é demais, moleque! Porra, Poli! Falei pela saco. Eu tenho que ser liberado. Liberado? Tenho direito constitucional de estar em uma prova para juiz federal em meia hora. É federal mesmo? Caralho. Fudeu. Thank you.
aí, vai botando, vai botando, vai botando. Seu é bababá, o Rio é passa lá. Bababá, bababá. Tribunal. Tribunal, Freitas, bola, levante. Baba, saravá, saravá, saravá. A força do senhor do Bonfim da Bahia, arrebente. Aruê! Isso é uma vergonha. A prova está oficialmente cancelada. Pela ordem, meritíssimo. Pela ordem. Eu certamente não sou do nível dos excelentíssimos. Mas estive com esses homens nos últimos dias. E sei que eles deram o máximo para fazer essa prova. São pessoas humildes, dedicadas. Como podem os senhores julgá-los pela maneira como se apresentam? A Constituição Federal, em seu artigo 5º, diz que todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza. Os senhores não vão julgá-los por nossa aparência, certo? Bem, instala-se o exame. Mas ele será muito rigoroso. Há alguma consequência do pós-positivismo pela teoria da imputação de Klaus Jobson? A extrafiscalidade pode se confrontar na aplicação da tese do domínio do fato. O magistrado também não pode eleger outro indexador sob pena de estar legislando. Ubi societas ibi jus. Sua aplicação decorre da interpretação jurídica. Pode. A definição está descrita na lei no artigo 8.869-A. Sobre quais condições delineia-se o nexo etiológico no serviço público não privativo? Filho, se tu errar essa pergunta, não precisa nem voltar para casa. Porque gaúcho que é gaúcho de verdade, não titubeia. Chega, pai. Chega. Caríssimos desembargadores, todos aqui sabemos o quão difícil é passar na prova final. Mais difícil ainda se tornar um juiz federal. Mas difícil mesmo é aceitar quem a gente é de verdade. E eu sei que eu nasci em Santa Catarina, tá? Vamos dar a meia volta, volta e meia. Por favor. A venda de bens imóveis sob regime de participação nos aquestos exige outorga uxória? Ainda não ouvi a resposta, senhor Bernardo. A minha mãe sempre me dizia: tem gente que acerta no trabalho. E tem gente que acerta no amor. Eu acredito no amor. Silêncio! Eu quero convocar o candidato Caio,
Augusto Madureira falar aqui. Em qual hipótese é possível o ajuizamento da querela nullitatis insanabis? É cabível para anular um documento público produzido mediante fraude da parte contrária no decorrer de uma ação judicial. A resposta está errada. Para responder à questão final, chamo aqui o último candidato, Sr. Aldo Romualdo de Jesus. Aposto que vocês estão querendo saber o que, que aconteceu com os nossos candidatos, não é? Bom, o Rogério Carlos está vivendo na cidade mais gay do mundo. Isso, segundo o New York Times, está muito, muito bem casado. Ah, e o Bernardo ainda mora em Pirapolinha. É. Ele trabalha de assistente de cartório no subdistrito. É o homem mais feliz do mundo. É. Porque ele sabe o que o espera em casa. Caio, por sua vez. Ah, se redimiu. Agora dedica-se a ajudar os jovens desesperados a passar nos concursos. Tem gente que até hoje acredita em gabarito, né? Paga-se até uma fortuna por isso. Então, trouxeram o combinado? Pegue o gabarito, rapaz. Sim, senhor. Ai, Freitas. Nosso querido, gentil e inocente Freitas. Ah, mas eu vou deixar que ele mesmo conte a história dele pra vocês. Saudade! Meu amor, trouxe o que eu te pedi? É claro. É lindo. Agora vou prometer meu padre Cisco. Romu, me prometa uma coisa. O quê? Que você não vai prometer mais nada. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá.
Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Ô lele, ô lala. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Que a fé tá na mulher, a fé tá na cobra coral. A fé tá na maré, tá na lâmina de um punhal. Oh, na luz, na escuridão. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Ô lele, ô lala. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. E a fé tá na manhã, tá no anoitecer, oh, oh, no calor do verão. A fé tá viva e sã, a fé também tá pra morrer, oh, oh, triste na solidão. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Ô lele, ô lala. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Certo ou errado a fé vai onde quer que eu vá. Oh, oh, a fé ou de avião. Mesmo a quem não tem fé, a fé costuma acompanhar. Oh, oh, pelo sim, pelo não. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Ô lele, ô lala. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Ô lele, ô lala. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Ai, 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 ai. You talk about my twain. I'm gonna hit you with my banjo.